No almoço, foram colocadas na mesa duas jarras de suco, né? Então, eu vou marcar aqui. Foram colocadas na mesa duas jarras de suco. Cada uma com 1,5 litros. Cada uma com 1,5 litros. De uma das jarras foram consumidos 3/5 do suco. Então, numa jarra, o cara consumiu 3/5. Legal? Depois, na outra, foram consumidos 70%. A quantidade em ml de suco que restou, ó, tá aqui o comando. De suco que restou, considerando as duas jarras. Beleza, vamos lá. Fiz as marcações. Agora a gente vai colocar em prática. São duas jarras, não é isso? Então, eu vou analisar o que o cara consumiu na primeira. Consequentemente, analisando o que ele consumiu, eu já fico automaticamente sabendo o que restou. E depois eu faço a mesma coisa na segunda jarra, né? Se eu sei o que ele consumiu, consequentemente, né, eu passo a saber também, já é automático, o que restou. E depois eu somo os dois resultados. Só que cuidado, na primeira jarra, o cálculo é com uma fração. E na segunda jarra, eu já vou usar a porcentagem. Aí tu tem que dominar isso daí. Cálculozinho com fração e na outra é um cálculo com porcentagem. Mas é muito tranquilo. Método MPP na veia. Vamos lá? Sem medo de ser feliz? Primeira coisa, pessoal, eu tenho que passar tudo para ml. Eu tenho que passar tudo para ml. 1,5 litro, né? 1,5 litro. Qual é a jogada, pessoal? 1 litro, anote isso aí, ó. 1 litro equivale a 1.000 ml. Então, para passar para ml, em outras palavras, para passar para ml, é só pegar o valor e multiplicar por 1.000. Sempre que você quiser passar de litro para ml, resumindo a história, é só você pegar o valor e multiplicar por 1.000. É exatamente o que eu vou fazer. Eu vou pegar 1,5 e vou multiplicar por 1.000. Vou te passar aqui uma técnica para fazer esse cálculo. O zero e a vírgula, eles se odeiam. É igual Vasco e Flamengo. Eles se odeiam. Então, um vai tentar anular o outro, né? Um vai tentar anular o outro. Então, anota essa técnica aí. Método MPP. Vamos lá. Uma casa mata um zero. Uma casa mata um zero. Duas casas mata o quê? Dois zeros. E assim sucessivamente. Três casas. Segue essa lógica. Aí você vai olhar aqui na questão. Tem uma casa, não é isso? Então, uma casa elimina o quê? Um zero. Então, a continha, na verdade, olha como fica mais fácil, né? Vai ficar aqui 15 vezes quanto? 100. Tirou a vírgula, a luz, o sol, ele aparece, não é verdade? Você tem pavor de conta com vírgula. Então, sempre que tiver a vírgula e um monte de zero, você vai anular um com o outro. Você vai cancelar. Então, uma casa come o quê? Um zero. Então, essa continha aqui, na verdade, se resume a isso aqui. Então, 15 vezes 100 vai dar quanto? 1.500 ml. Então, 1,5 litros equivale a 1.500 ml. Beleza. O que, que eu vou fazer agora, pessoal? Eu já sei a capacidade da jarra. Agora eu vou analisar o primeiro caso, né, que seria a primeira jarra. Vou colocar aqui, a primeira jarra. Vamos lá. O que, que aconteceu na primeira jarra? Ele consumiu 3/5, não é isso? Se ele consumiu 3/5, vamos lá,
Vamos botar a mente para funcionar. Se ele consumiu 3 quintos, vou colocar aqui. Ele consumiu 3 quintos. Consequentemente, o que, que restou na jarra? Eu posso ter mais praticidade. Porque ele não quer saber o que restou? Então, eu já posso ir direto. Né? No início, eu até falei, pô, vou achar o que ele consumiu e depois eu acho o que ele restou. Né? O que restou. Só que eu posso achar direto o que restou. Vamos lá? Coloca aí no bate-papo para mim. Se ele consumiu 3 quintos, o que, que restou como fração? Coloca aí para mim no bate-papo. Vamos lá. Vamos lá, pessoal. 2 quintos. Exatamente. Mas tem aluno que tem dificuldade. Para saber o que restou, cara, pega a visão. Para saber o que restou, é só você pegar o de baixo e diminuir do de cima. Quer saber o que restou? Pega o de baixo e diminui do de cima. 5 menos 3 vai dar quanto? 2. Então, restou 2 quintos. 2 quintos de quanto? De 1.500, né? Que é a capacidade da garrafa. Aí, vamos lá. Fazendo já o cálculo direto. Como é que eu acho isso daí, pessoal? Como é que eu acho isso daí? 1.500, eu simplifico aqui com 5. 1.500 por 5 vai dar quanto? 300. 2 vezes 300 vai dar 600. Beleza. Então, eu já sei o que sobrou, o que restou na primeira garrafa. Vou até marcar aqui. Para matar a questão, eu preciso saber o que restou na segunda. Então, vamos lá. Segunda garrafa. Ou melhor, segunda jarra. Ele fala que consumiu 70%. Vamos lá, quero a participação de vocês. Ele consumiu 70%. Se ele consumiu 70%, o que, que restou na garrafa em porcentagem? Coloca aí para mim o que, que restou em porcentagem. Tem que ter essa troca. Vamos lá. O que, que restou em porcentagem? 30, né? Sensacional. Sensacional. 30, né? Pô, ele consumiu 70. Pô, o que, que sobrou? 30. Restou 30. Então, você vai pegar 30% de quanto? De 1.500. Tranquilão. Regra dos 10%. Método MPP. Cara, quem tem 10 tem tudo. Você que tem dificuldade com porcentagem, repete aí na sua casa. Quem tem 10 tem tudo. Se eu tenho 10%, eu tenho 20, eu tenho 30, eu tenho 40. Né? Se eu tenho 10%, como é que eu acho 20? É só você pegar o resultado e multiplicar por 2. Pô, se eu tenho 10%, como é que eu acho 30%? É só você pegar o resultado e multiplicar por 3. E assim vai seguindo a lógica. Então aqui é só alegria. Vamos lá, se eu tenho 10%, eu tenho 30. Como é que eu acho 10% sem sofrimento? Para você achar 10%, basta você voltar uma casa. Então tá aqui o valor, 1.500. Pô, eu quero achar 10%. Pô, para achar 10%, volta uma casa. Então 10% vale quanto? 150. 150. Se 10% vale 150, 30% vai ser 3 vezes esse valor. Então, 150 vezes 3 vai dar quanto? 450. Aí, fechou, pessoal. Matamos mais uma questão. O que, que restou de suco juntando as duas garrafas? Né? 600 da primeira mais 450 da segunda. Somando esses caras, vai dar 1.050. Vamos marcar o V da vitória? Qual é o nosso gabarito?
Letra C de concurso do MP São Paulo. Lindo demais. Gostaram, pessoal, da técnica?